Muito bem, senhoras e senhores, vamos saber como fica a previsão do tempo aí para esta sexta-feira. Mas antes, a quinta-feira amanheceu com sol, muitas nuvens carregadas, inclusive. Caramba, vai chover, seu Natan. Pois é, e tem previsão de chuva para o período da tarde em áreas isoladas, assim como foi ontem. Previsão de chuva em áreas isoladas de intensidade fraca a moderada. O que isso significa? Que pode ter chovido em alguma região de Três Lagoas, ou na zona rural, ou na zona urbana, tá certo? E esse cenário se repete nesta quinta-feira. Vamos abrir aqui a janela do TVC agora, pra gente dar uma olhadinha no tempo lá fora. Aí, ó, o que eu te falei? Céu com muitas nuvens, olha só as imagens do meu amigo Ricardo Vinícius, né? Caprichou nessa pintura, né, dessa manhã de quinta-feira. Temperatura agradável, não tá não, Pedrinho? Você que tá andando de moto pra baixo, pra cima aí, não tá aquele calorão, né, na muleira, mas tá um clima agradável. Olha só, hein, diretor? Aí sim, parabéns. Vou até sair da frente aqui, ó. Isso aqui, volta lá, rapaz. Que pintura, hein? Belíssimas imagens do nosso repórter cinematográfico Ricardo Vinícius. Olha aí, diretor, ó. Que imagens belíssimas desta manhã de outono aqui em Três Lagoas, né? Eu só não sei o nome dessa planta aí. Você sabe? Manda para mim então. Fala que planta é essa. Bom, tem previsão de chuva para hoje, tá? Aqui em Três Lagoas. E essas instabilidades ocorrem devido à atuação de uma área de baixa pressão atmosférica sobre o Paraguai, aliada à disponibilidade de umidade. Além disso, tem uma frente fria que vem se aproximando de Mato Grosso do Sul, trazendo chuvas aqui para nossa cidade. E para amanhã, que é o sextou, como será? É o que nós iremos acompanhar a partir de agora em nosso painel. Três Lagoas, sexta-feira será nublada, a temperatura mínima de 23 graus, a máxima de 31 graus. Não tem previsão de chuva para sexta-feira. Já em Brasilândia, o mesmo cenário. Sexta-feira será nublado, a mínima 23 e a máxima de 31 graus. Já em Água Clara, lá o cenário muda. Lá tem previsão de chuva, a temperatura mínima é de 22 graus e a máxima de 29 graus. Virando a página, chegamos até Aparecida do Taboado. Aparecida do Taboado e Paranaíba são duas cidades bem próximas e o cenário não muda, tá vendo? Período nublado, temperatura mínima para as duas cidades de 23 graus, a máxima em Paranaíba é de 31, já em Aparecida de 30 graus. Inocência, assim como Água Clara, tem previsão de chuva para sexta-feira, a mínima de 22 graus e a máxima de 29 graus. Como eu disse, há uma frente fria avançando no sul, né, chegando já até Mato Grosso do Sul, e essa frente fria vai trazer chuva para nossa cidade, tá bom? Amanhã a gente acompanha a previsão do tempo para o final de semana.